Boa tarde, gente. Então, para quem não me conhece, meu nome é Guilherme Pessoa. Eu sou aluno de IC do Laboratório Peter Solvency. Eu curso Engenharia Química na UF Niterói. Introduzindo um pouquinho a palestra agora, nesse tempo de 5 a 10 minutos, eu vou dizer quem tá promovendo essa palestra para vocês, tá? Nosso grupo de pesquisa da UF é composto por 4 professores doutores e 38 alunos de diferentes categorias, como doutorandos, mestrandos, alunos de IC, alunos de monografia, técnicos. Então, ao todo, temos 42 membros, atualmente, e atuamos em diversos temas, como preparo de amostras, instrumentação analítica, impressão 3D, eletroanálise, eletroquímica, sensores eletroquímicos, nanomateriais, químicos materiais, metasseparação, bioquímica forense, análise ambiental e análise de traços. Então, somos um laboratório com diversos ramos de pesquisa. Agradeço que todos estão aqui nos assistindo, tá? Hoje o nosso convidado, ele é o professor Wallace Torres, ele é professor da Universidade Federal dos Vales Jequitinhonha e Mucuri. Ele é pós-doutor em eletroanalítica pela Universidade de Oxford, na Inglaterra. Ele é doutor em Química Analítica e mestre em Química Analítica pela UFU e também é bacharel e licenciado em Química pela UFU. Ele vai falar um pouquinho mais sobre ele já já, vou chamá-lo aqui. E só para todo mundo saber como vai ser o modelo dessa palestra, nós teremos de 5 a 10 minutos de introdução, que é o que está acontecendo agora, mais 1 hora de palestra e 20 minutos de dúvida, totalizando ao todo 1 hora e meia de live. Entre a palestra e as dúvidas, eu vou disponibilizar o acesso ao link para gerar certificados. Então o link já está aí embaixo, só que vocês não vão conseguir entrar nele. Vocês podem até entrar, mas não vai conseguir preencher nada. Então assim que acabar a palestra, um pouquinho das dúvidas, eu libero para vocês o link e o professor Wallace vai liberar a palavra-chave que ele vai escolher. Então, com vocês. Boa tarde, professor Wallace. Tudo bem? Boa tarde, Guilherme. Tudo bem? Cara, muito obrigado por aceitar nosso convite, por falar um pouquinho da sua experiência com a gente, compartilhar isso, esse conhecimento. E precisando de qualquer ajuda durante a palestra, eu vou estar aqui para te auxiliar. E a palavra é sua, fique à vontade. Novamente, muito obrigado por aceitar o convite, cara. Eu que agradeço. Vou compartilhar minha tela aqui da apresentação. Rafael Dornelas, né, a gente já teve bastante. Encontros, né, científicos e também já é um amigo, né, que está aí no laboratório que fez o convite. E vamos lá então conhecer esse trabalho aqui. A ideia dele, quando ele me pediu a palestra, eu poderia falar da pesquisa, mas ele achou mais interessante também, sugeriu falar do pós-doc. Então eu sugeri para ele, né, que a gente fizesse, a minha ideia seria fazer uma apresentação para aqueles alunos que têm um interesse, né, de estar indo fazer uma experiência internacional durante a vida acadêmica. Então, a minha ideia é essa, né, mostrar essa importância da internacionalização e falar dessa experiência. Eu acabei um pouco recente, né, em 2018, eu cheguei em 2019 e posso falar como que foi a vida lá, as questões que eu vou levantar aqui. Então, a palestra. Como você já disse, eu sou professor aqui da UFVJM, né, na Federal Campus Central aqui em Diamantina, uma cidade histórica, já tem 11 anos que eu estou aqui, e eu vou falar para vocês, nessa palestra, da importância, que na verdade a importância vai estar tangenciando todos os tópicos, né, porque toda a parte, a importância da internacionalização está em tudo que eu vou falar, né, mas a questão é, a dúvida que a gente sempre tem é qual universidade que eu vou escolher, qual o supervisor orientador que eu vou escolher, como que eu obtenho aceite para poder ir, né? Como que eu faço a elaboração do projeto de pesquisa? Eu vou dar dicas, né? Na minha opinião, como que poderia ser feito essas etapas. Aonde que eu posso buscar as bolsas de estudo? Qual que é o custo de vida? No caso, eu vou falar da minha experiência, no caso de Oxford, na Inglaterra, para quem tem interesse de lá. As questões de visto da Inglaterra, vou dar umas dicas aqui de tempo, né? Taxas, proficiência na língua. Dicas para depois para você desenvolver o projeto lá no caso, né? E fazer, como eu disse no sumário que você me pediu anterior, eu coloquei prestação de contas, né? A prestação de contas, na verdade, fica muito tranquila se você tiver livros ou artigos publicados no laboratório onde você fez seu estágio, né? Isso comprova que você realmente esteve lá e executou um bom trabalho.
E deixar claro também que é a importância das colaborações. Se houver tempo, vou falar do meu grupo de pesquisa em eletroanalítica diamantina e mostrar alguns resultados. Vamos ver como é que vai ser, tá? Bom, começando então da importância, né? Eu acho que um pesquisador não é obrigatório que ele tenha uma internacionalização, né? Eu conheço, por exemplo, pesquisadores que têm um gabarito altíssimo, né? Tem uma capacidade tremenda e nunca teve uma internacionalização na carreira. Mas, com certeza, se esse tivesse ido, ele com certeza teria agregado mais conhecimento ainda, isso é fato. Ou seja, não é uma obrigação para se tornar um pesquisador, mas se você tiver a oportunidade, isso vai enriquecer bastante a sua carreira. Então, qual que é a etapa onde ir, né? Eu falei no título da palestra que eu foquei pós-graduação, que no caso seria mestrado, doutorado ou pós-doutorado. Mas na graduação, elas não daria para poder estar indo? Sim, por que não, né? Acontece que está ficando cada vez mais difícil ir, né? Nós tivemos um programa, não vou entrar no mérito da político se o programa foi eficiente ou não, mas quem teve oportunidade de ir no Ciências Sem Fronteiras na graduação foi um programa que muitos alunos tiveram essa oportunidade. Quem aproveitou, com certeza, colheu bons frutos disso. Agora, existe ainda, né, dentro das órgãos de fomento, essa possibilidade do estágio durante a graduação, mas conseguir bolsas está muito mais difícil, né? Então, você poderia estar indo, mas com recursos próprios. Já para mestrado e doutorado, você tem as categorias de mestrado completo, que é fazer o mestrado todo na instituição lá fora, ou fazer um sanduíche, que no caso do mestrado seria aí 6 meses a 1 ano, por exemplo. E o doutorado completo, ou fazer o sanduíche que nós chamamos aí, que poderia ser de 6 meses até 2 anos, pelo menos, né? É muito importante se o aluno conseguisse ir em todas as etapas, seria fantástico, né? Mas se ele conseguisse pelo menos em uma dessas etapas, seria muito bom. A dificuldade no momento agora com as bolsas e os recursos é que é o problema. Então, você teria que estar tentando ir com recursos próprios ou tentar uma bolsa internacional, que eu vou comentar daqui a pouco. E o pós-doutorado, acho que se você passou por todas essas etapas, né, na graduação, no mestrado, no doutorado, chegou no pós-doutorado e não tem ainda essa experiência internacional, acho que agora é o momento, né? Eu, por exemplo, eu pulei todas as etapas, né? Eu tive vontade de ir, mas eu não me dediquei, porque tudo isso, gente, existe uma palavra que se chama planejamento. Ter uma experiência internacional, você vai ter que ter um planejamento para: eu quero ir, não vou ir ano que vem, né? Quando eu entrar na graduação, eu quero fazer um estágio lá, internacional, então eu já vou entrar e vou planejar isso, porque isso vai me requerer tempo, né? Tempo de estudo, tempo de dedicação para poder ir para aquele país de destino, para aquela universidade, enfim. Mas se você chegou até aqui no pós-doutorado e não conseguiu ir, se terminou o doutorado e agora, por exemplo, ainda mais agora nessa situação de não estar tendo muitas vagas para docência, e o Brasil, infelizmente, a maioria dos doutores são acadêmicos, né, vão para as universidades, você poderia estar indo, então a opção seria fazer um pós-doutorado lá fora, né? Eu, por exemplo, na minha época, quando eu terminei o doutorado, em 2009, se não tivesse tido o Reúne, que eu tive a oportunidade, assim que terminar o doutorado, eu entrei aqui em Diamantina, né, uma semana praticamente depois. Mas eu, se não fosse isso naquele momento, eu estaria indo para fora, né? Eu não sabia que ia ter o Reúne. O Reúne foi uma. Eu estava na hora certa, lugar certo e preparado com o Reúne. Então, eu resolvi ficar como professor e deixar para ir. Mas isso realmente foi difícil, porque eu fui depois de 8 anos, né? Então, eu já fui como professor e voltar para a bancada de novo, para trabalhar e tal. Então, isso agregou bastante, mas realmente, se fosse lá no início, ia me ajudar na minha carreira como pesquisador, né? Agora, esse pós-doutorado, então, se você está terminando, principalmente não tem essas condições de vaga, busque então esse pós-doutorado internacional. Eu vou discutir as questões de bolsa, né? Mas talvez você consiga fazer esse pós-doutorado com uma bolsa internacional. E qual o tempo, Alas? Qual o tempo mínimo para você ter um pós-doutorado e o máximo, né? Na verdade, não existe máximo. Você pode fazer um, dois, três, 10 pós-doutorados, né? Eu tenho um em Oxford, eu posso fazer mais um lá, ou mais outro em outra universidade.
e o tempo mínimo depende de cada área. Cada área, por exemplo, o normal do pós-doutorado em química é em torno de um ano, né? Um ano com dois ou dois anos. Mas já tem pessoas que fizeram em 6 meses, né? Tem área que trabalha até com menos. Importante é que você tenha o certificado da universidade, né? Que é, se lá exige um tempo mínimo, uma conclusão, plano de trabalho, para não acontecer problemas igual aconteceu aí com o nosso ex-quase ministro da Educação, né? Você fala que fez e tem que realmente ter feito nas condições de cada, que cada universidade exige. Aqui eu botei uma figura que depois vocês podem pesquisar no Google, é só digitar People in Science, que é muito interessante, é como cada um na carreira científica, né, o graduando até o professor e o técnico do laboratório, enxerga cada um. Então é bem legal, eu acho que várias coisas são realmente verdadeiras, né? E depois vocês pesquisem sobre esse memezinho aqui dessa figura, que eu acho bem interessante essa, como que o pós-doc, eu estava lá, né, enxerga outro pós-doc. É uma disputa, né? Infelizmente existe, você faz muitos amigos, mas tem alguns que realmente há uma disputa e ali é um correndo, porque normalmente, principalmente quando se tem uma possibilidade de ganhar uma bolsa, né? E às vezes só tem uma bolsa lá para renovar a bolsa e o supervisor só vai escolher um, né? E como que o pós-doc também vê o supervisor, né? Ele é o cara que fica ali, ele tá para dar medo, né? E realmente, às vezes, é isso, mas isso é só no início, depois as coisas vão... depende também de cada caso. Interessante também é como que o professor vê o pós-doc, né? Ele vê como uma fábrica de produção de papers, né? E os doutorandos, ele vê aí como escravos, né? É uma brincadeira, mas realmente algumas coisas são bem interessantes. Bom, sobre a escolha da universidade, e aí? Eu estou indo para algum lugar, mas eu queria saber como é que está a minha universidade. Se a universidade é boa ou não é? Existem, se você digitar no Google, rankings, né, de várias que tomam parâmetros diferentes. Então, é difícil de avaliar quem é a melhor universidade. Cada ano muda, né? Toma aqui 2020. Para esse ranking aqui, desse site, Oxford, por exemplo, é a quarta. Você tem o MIT aqui na primeira, Stanford na segunda, Harvard terceira. Mas se você for para outro ranking, Oxford já é a primeira, mesmo 2020. E, por exemplo, o MIT já é a quinta. Né? Então, isso muda muito. Você tem esse outro ranking, são rankings que são de dados, métricas, que têm certificação, né? Você tem um que Harvard é o primeiro, Oxford já é a sexta. E aqui é interessante ver que Cambridge ficou ainda, que é uma universidade inglesa também, sétima. Existe uma disputa entre as duas, principalmente quem estuda lá, faz a graduação entre as duas. As competições esportivas entre essas duas universidades são cidades próximas da Inglaterra, né? Oxford e Cambridge, você pode, a distância é pequena e existe uma disputa de todo ano qual vai ficar em primeiro. E tem ano que uma fica, né? Tá aqui em 2020, Oxford tá, nesse ranking está em sexto. Se você pegar aqui em 2019, Cambridge estava em nono e Oxford estava em décimo. Enfim, bom, mas e aí, Wallace? Isso é importante mesmo, né? Esse ranking. Por que eu tenho que olhar isso? Primeiro que você tem que ir para uma universidade boa, né? Mas existem milhares de universidades. E você poderia ter rankings, por exemplo, que você seleciona a área, no caso química, e vê quais as melhores faculdades de química. Mas é muito subjetivo. Talvez o cara da área que você quer pode estar numa universidade que não está nesse ranking aqui bem classificada. E você quer trabalhar com aquele cara. Mas você vai ter que lembrar que os editais que você vai concorrer de bolsa, muitas vezes vai exigir o conceito também da universidade. Então você vai ter que tentar escolher um supervisor que tenha, que você quer ir, mas também que tenha uma universidade com conceito alto. Por exemplo, o edital que eu fiz parte, que eu ganhei a bolsa para ir para Oxford, era do CNPq, né, um dos órgãos de fomento nacional. Ele avalia o conceito. Olha lá, eu tirei do atual edital, né? Você vê aqui, ó, que o conceito internacional da instituição de destino faz parte para a classificação dos candidatos. E então você vai ter que tentar buscar informação no órgão, qual o ranking que eles estão usando naquele ano, né? Porque também não é tão simples assim, você vai pedir informação, ó, qual o ranking vocês estão usando para classificar? Então é isso que é a importância, né? De escolher uma boa universidade. A questão do currículo do orientador também é muito importante. Não pode, ah, o cara, eu quero trabalhar com ele, mas ele não publica muito, ele tem pouco fator de impacto nas publicações,
Então você vai estar para pedir bolsa, vai ser difícil, né? Talvez o cara tem baixa produção, mas é um gênio na área e publica poucos artigos, nem né? Você quer trabalhar com o cara, mas aí tem, se você quer bolsa, isso vai ser um entrave. Seu currículo também vai fazer parte, né? E a qualidade do seu projeto. Então vamos discutir tudo isso daqui, tá? A questão do orientador, o que eu vou olhar? Eu vou olhar o número de publicações dele, é um parâmetro. Mas número, às vezes, quantitativo, somente não é uma base para poder fazer uma pesquisa. Às vezes o cara tem N publicações, mas ele não tem uma qualidade nas publicações, né? Então você pode estar olhando os fatores de impacto das publicações. Então você vai ter, eu vou mostrar um site aqui onde você vai pesquisar as publicações do seu orientador, né, do seu pesquisador que você vai de destino, e vai olhar o fator de impacto dessas publicações dele. Um fator de impacto, por exemplo, e depende de cada área, né? Na área de química, por exemplo, fatores de impacto 5, acima de 5, dependendo da área específica, são bons fatores de impacto, né? Fator de impacto alto. Nature, por exemplo, você vai ter fator de impacto acima aí de 30, né? Science. Então, você pode verificar esses fatores de impacto das publicações dele. O que é pedido muito é um índice H do orientador. Por exemplo, no meu caso, os próprios avaliadores pediram para anexar, né, no projeto para mandar o índice H desse pesquisador. E o que é esse índice H? Né? Para quem não sabe também, né, o fator de impacto da revista vai ser o número de, por exemplo, se o fator de impacto dela é 7, significa que cada artigo dela foi citado pelo menos 7 vezes nos últimos 2 anos. O índice H significa que se o cara tem um índice H, por exemplo, o meu, por exemplo, quase 16, acho que significa que eu tenho pelo menos 16 artigos citados 16 vezes. E como que eu olho isso? Mas eu vou ter que ficar olhando artigo por artigo? Não. Se um site, existem outros sites também, mas um confiável, um deles, né? É o Web of Science. Você vai digitar o nome, eu estou digitando aqui o nome do supervisor que eu fui trabalhar com ele, né? O Compton, que é o sobrenome, o último nome. As iniciais dos outros nomes, vou colocar aqui no campo autor, clicar em pesquisa. Aí vai aparecer lá os dados, né, as métricas dele. Já deixei até em português, mas você pode escolher a língua aqui que você quiser. Os resultados, ele tem 1.584 artigos, isso é um número muito expressivo, né? As revistas dele, né, eles são de alto impacto, eu sei que essa Food Chemist também é uma revista boa. Mas aonde eu olho o índice H, Ana? Você pode olhar aqui, ó. Nesse, criar relatório de citações. Clica lá, vai aparecer lá o índice H dele. Dele, por exemplo, é 102. Significa que ele tem 1.500 artigos, mas pelo menos 100 artigos dele, 102, foram citados 102 vezes, que é muita coisa, né? Ou seja, eu fui para uma universidade de um conceito alto e fui para um cara que tinha um conceito também alto. Isso com certeza me ajudou a ganhar a bolsa naquele momento, né? Então você tem que olhar isso também na hora do seu pedido, porque você vai concorrer com outros candidatos e, normalmente, você está indo para um supervisor, o supervisor, não aceita, em geral, ele não vai aceitar para o mesmo edital duas pessoas, né? Outra coisa importante é buscar o site do grupo, né, do pesquisador, e verificar todas as informações dele, né? Fazer a leitura dos artigos dele, né? Para quando você, primeiro contato, você vai ter, antes de concorrer a uma bolsa, de mandar um e-mail. Ele vai ter que te aceitar para você concorrer. Você vai ter que dar uma carta de aceite dele. Esse e-mail precisa ser sucinto, né? E direto, olha, eu sou. E mandar seu currículo, os principais artigos do seu currículo, suas intenções de trabalhar no grupo, e você já tem que ter lido os artigos dele, que ele pode te perguntar, então, mas você quer trabalhar com o quê? E aí a conversa vai rendendo. Ou você já pode ser objetivo, olha, eu quero trabalhar com isso contigo. E aí ele vai falar, olha, o cara, tá, me fala mais. E aí a conversa vai acontecendo, né? E até que ele vai, não, pode vir trabalhar, e aí você vai pegar a carta de aceite dele para concorrer lá a bolsas, aos editais. Bom, então por isso que antes de, quando você já tem um edital, eu quero ir para o exterior, então eu vou tentar primeiro a carta de aceite. Você vai ter que deixar um intervalo aí, pelo menos de uns 2 meses, para ter se a carta de aceite para você submeter o seu projeto. Porque se você deixar para submeter, pedir essa carta muito em cima, pode ser que você não consiga trabalhar com um cara, principalmente, imagine que esses caras recebem e-mails do mundo inteiro. Então, eles vão escolher quem que vai trabalhar lá, né? Então, talvez tenha épocas que pode ter mais ou pode ter menos, mas você vai ter que ter esse tempo, né?
E aí vem a pergunta, mas o que que escolho primeiro, Wallace? A universidade ou o pesquisador? Isso é muito subjetivo. Às vezes você está trabalhando numa área e lê um paper de um cara que falou, poxa, cara, eu quero trabalhar com esse cara, eu quero aprender essa técnica nova. Às vezes você já está num grupo que já tem uma parceria estabelecida. Então você vai. Ah, o meu pesquisador, meu orientador aqui no Brasil, já foi lá para fora, já ficou com o cara um tempo lá, então é melhor. Então eu vou para lá também. Mas nada impede que o aluno, por exemplo, meu aluno hoje, de doutorado, chegue perto de professor. Eu li um artigo aqui de um cara que, olha só o que ele fez a técnica, vamos tentar fazer um sanduíche lá? Ah, perfeito, aí a gente já começa. Ou seja, vamos ler mais coisa do cara e tal, como eu disse antes. Então é o que eu falei, buscar informações. E aí, agora talvez venha o lado, eu tenho um sonho de fazer na Universidade de Oxford, ou na de Cambridge, ou na de Harvard. Então primeiro eu vou escolher a universidade, agora eu vou escolher quem trabalha lá, ver se tem um cara da minha área. Então é subjetivo. No meu caso, eu vi que tinha uma dificuldade muito grande de ter bolsas no Brasil. Então, já conheci o professor Compton por nome e sabia que o conceito dele era alto, né? Então, eu fui pelo orientador primeiro e depois casou, né? Ele estava numa universidade, ele é de uma universidade forte e ele tem um conceito, tem um currículo muito forte. Na hora de elaborar o projeto, que é um termo de um parâmetro de avaliação, o que que eu recomendo, né? Cada edital vai ter que você for pedir a bolsa, por exemplo, ou se você não vai pedir bolsa, cada universidade vai ter um esquema, né? Um protótipo para você elaborar. Ou se não tiver, vai te dar as diretrizes, o que que tem que constar no seu projeto. O indispensável que esteja no projeto, independente do edital que você vai concorrer, é deixar claro qual que é a inovação do seu projeto. O que que você vai fazer de novo? Qual a justificativa que você está indo para fora do Brasil, por exemplo, e o Brasil vai te pagar uma bolsa durante um ano, ou sei lá, 2 anos? Que você vai fazer de novo? Porque se não for fazer nada de novo, se eu fazer só o mesmo do mesmo, eu não vou te pagar para você ir lá. Então, às vezes o projeto, eu hoje avalio o projeto também para poder sair a pessoas, né? E as pessoas não deixam isso tão claro, tem que deixar esse estado da arte do que você vai fazer, tem que estar bem elaborado. E falar assim, olha, já foi feito isso, mas ninguém ainda fez isso. E eu estou indo lá fazer isso daqui. E outra coisa, qual o retorno que vai ter para o Brasil? Eu vou trazer o quê de volta para cá? Né? Isso é muito importante, porque senão, para o Brasil, então tá. Você está indo fazer uma coisa nova, mas precisa de ir lá fora para fazer? Você não pode fazer essa coisa aqui, não? Qual que é? Eu vou buscar um conhecimento numa universidade. É lógico que tem toda a questão cultural, de interação, de parcerias, mas em questões. Mas tem que deixar isso claro no seu projeto, para você ser bem pontuado, meu ponto de vista, né? Exemplo, como que eu poderia me ajudar, Wallace, a saber se eu estou uma coisa muito nova ou não? É lógico que cada área é específica e cada um tem seus meios de busca. Eu, por exemplo, quando fui, coloquei no projeto, né, que aí a gente ia desenvolver uma coisa, um aprendizado inédito na área de, por exemplo, nanoimpacto, que é usado uma técnica eletroquímica para medir, por exemplo, faz N coisas, mas pode medir raio de nanopartículas, né, sem usar um equipamento muito caro, por exemplo, um microscópio eletrônico de varredura. E se você ir lá naquele Web of Science, mesmo site que eu falei anterior, digitar lá tópico, o tema que você quer, e digitar o endereço, por exemplo, ver se no Brasil alguém está trabalhando com isso, você clica em pesquisa. Se não aparecer nada, nenhum resultado, significa que até o momento ninguém tem publicado com esse tópico aqui no Brasil. Com o endereço do Brasil, né? Pode ser um brasileiro lá fora, mas aqui do Brasil não. Isso indica que você está indo fazer uma coisa nova. E vai trazer uma técnica nova e vai poder ajudar as pessoas aqui a fazer parcerias. Vai te dar pontuação no projeto, com certeza. Bom, falando sobre bolsas, eu vou falar dos órgãos nacionais, né, porque cada estado tem suas fundações. São Paulo tem a FAPESP, aqui tem a FAPEMIG. São Paulo, FAPESP tem sempre uma condição financeira melhor do que a dos outros estados, né? O PIB de São Paulo é muito alto. E lá também tem seus programas de bolsa para pós-graduação no exterior, né, internacionalização. A FAPEMIG aqui no estado está passando um momento muito difícil. Então, e pouco provável que a gente vai ter nos próximos, pelo menos nos próximos anos,
algum edital de fomento, mas quem sabe, né? A gente tem esperança que tenha. Nos outros estados eu não tenho conhecimento, então cada um pode buscar, se no meu estado, minha fundação estadual está tendo algum edital. Os nacionais, tradicionais, é o CNPq, que aí você vai lá, entra lá no link do CNPq, né? Vai ter lá as bolsas, né? No exterior, e você vai ter para graduação, pós-graduação e pesquisa. E lá também você vai encontrar os detalhes, as chamadas. Agora com a Covid está tudo parado, né? Mas você vai encontrar, ó, por exemplo, a pós-doutorado tem 3 chamadas no ano. Mas agora o governo, por exemplo, estava com dificuldade. Depois que eu voltei, se eu não me engano, não teve mais nenhuma chamada para fora, porque cortou as bolsas. Mas a gente torce que isso volte mais breve possível, né? Na CAPES, que é o outro órgão, né, que controla aí os programas de pós-graduação. Lá é interessante que lá dá a possibilidade de você ver as parcerias internacionais já estabelecidas do Brasil, que os editais, por exemplo, você vai clicar aqui na bandeirinha do país, dentro do site da CAPES, Bolsas Auxílios Internacionais. E cada país tem edital específico que a gente pode participar. Então, por exemplo, se você clicar aqui na Inglaterra, você vai ver que ela está agora aberto um programa de doutorado pleno em Cambridge, né? Doutorado inteiro lá. Aí eu li um pouco o edital não é tão simples, né? Tem que mandar um projeto para Cambridge e um projeto para CAPES. Os dois têm que ser aprovados simultaneamente e depois classificados, né? Aí tem que ler o edital. Também está parado por conta da Covid, né? Tem também, né? Aqui, ó, tem essa mensagem aqui da Covid lá, quando você vê, doutorado pleno em Cambridge, né? Aí tá essa mensagem, tá tudo parado. Aí esperar voltar, se Deus quiser, volta logo. Aí lá vai falar também, se você clicar no edital, o que que vai pagar se você conseguir, né? Vai te pagar mensalidade, vai te dar auxílio, transporte para você ir e voltar, vai te dar o auxílio instalação, seguro-saúde, durante 4 anos. Então, é procurar, né? Procurar, já sempre tá atento. Nós estamos tendo também agora pela CAPES o PRINT, né, o Programa Institucional de Internacionalização. Esse programa, neste caso, os programas de pós-graduação escolhem o aluno para ir, mas tem que verificar se a sua universidade foi aprovada com o PRINT. Se eu não me engano, a Federal Fluminense está no PRINT, aqui a UFJM também. Então, a gente pode escolher um aluno, aí tem uma seleção interna e ver para quem vai para fora, tá? Enfim, essas são as bolsas tradicionais. E a bolsa do próprio grupo do pesquisador? Por exemplo, onde eu estava, eu sei que lá tinha 5, 6 bolsas, né? Pelo menos umas 5. Ele tinha as bolsas, ele tinha os grades dele, que ele tinha condição de pagar uma bolsa de pós-doutorado, né? Normalmente pós-doutorado. Essas bolsas são muito difíceis, porque ele não vai pagar para um cara inexperiente. Você já tem que estar com o domínio da língua muito bom para o país que você está indo. Você já tem que ter uma experiência prévia. Mas se você já tem, por exemplo, agora aqui no Brasil, fez um bom doutorado, tem um número de artigos científicos razoável, já fez um sanduíche durante o doutorado, tem uma boa carta de recomendação, se for de um pesquisador internacional, há grande chance de você conseguir. Tem N amigos que agora estão lá fora e ficam lá, né? O pós-doutorado lá fora não é visto como uma igual aqui no Brasil, né? Que você fica desesperado, com 2 anos a bolsa termina, ou às vezes até 1 ano, tem que renovar e não tem bolsa. Lá não, é um trabalho de pesquisador, é como se fosse um emprego. Normalmente os contratos são até de 5 anos, e você tem uma condição que, se você fizer um bom trabalho, você vai renovar, né? Eu tenho colegas lá que os caras já estão há quase 15, 20 anos, como eles não querem ser professores, querem ser pós-doc, é um emprego, que paga bem, né? Isso se o Brasil, se um dia nós chegarmos nessa condição, porque nós estamos formando muitos doutores já, né, de ter pesquisadores nos laboratórios, atuando como pós-doutorado, ganhando um bom salário, mas alavancando a pesquisa brasileira, né? Ajudando nossa pesquisa a atingir patamares muito maiores. Então, tomara que isso aconteça em breve, né? Que o governo olhe que fazer pesquisa isso não é prejuízo, né? Não é gasto, né? Você fazer pesquisa bem feita significa ter bons frutos no futuro, né? Então, vamos ver se isso vai para frente. Bom, agora, sobre o custo de vida, né? Posso falar da onde eu fiquei, né? Então, visto, taxas e tal. Sobre o visto, vou começar pelo visto. A programação, aí eu confesso o meu erro. Eu deixei só depois que eu ganhei a bolsa, que eu já tinha o aceite, que eu fui olhar. O que que aconteceu?
muito tempo para tirar, isso é muito burocrático, né? Existem vários tipos de visto, depende da condição que você está indo. Eu fui com esse Tier 5, existe 1, 2, 3, 4, 5. É muito burocrático. Vai te tomar muito tempo, pelo menos aí uns 2 meses ou 3, e vai te tomar dinheiro também. Você tem que reservar uma grana para isso. A bolsa não vai te pagar para você tirar o visto. E então, já se você quer ir para lá, já vai olhando, já vai tentando. Você, ah, mas eu não vou pagar o visto se eu não for. Mas já vai, só de se você entender como é que funciona, já te ajuda, tá? O seguro-saúde, a bolsa, se você tiver uma bolsa, ele vai te ajudar em torno aí de $1.000 para você pagar. Que para um ano te ajuda bem, dá para pagar, tá? No caso da Inglaterra, lá você paga em torno de 200 a 250 libras por ano. Que aí vai até sobrar, se você não quiser fazer um seguro particular. Você pode usar o próprio seguro-saúde deles, que lá a saúde é pública, né? Então você, todo mundo paga uma taxa para entrar por ano. E tem outras taxas lá que tem que pagar também, que vai ter que guardar um dinheiro para isso. Em torno aí, agora com a Libra muito, com a nossa moeda desvalorizada, acho que em termos de visto e tudo aqui, você pode tirar pelo menos aí R$5.000, né? Taxas de bancada, isso é interessante falar, gente. Por que essa taxa de bancada? O que é isso? É, algumas universidades, não são todas, mas as do Reino Unido, quase todas estão pedindo, é, quando você vai fazer o projeto, você tem que pagar, você está indo com o bolso do Brasil, mas independente se for com o bolso do Brasil ou não, tem que pagar uma taxa, que seria os gastos que você vai ter lá, de reagente ou de qualquer outra coisa. Eu só fui saber isso depois, e as bolsas não pagam isso, tá? Oxford cobra 3 mil libras por ano, isso dá hoje quase R$20.000, né, para um pós-doc. Se for como professor visitante, aí tudo bem, aí ele não cobra, mas ele, eu estava indo como pós-doc, então eu tinha que pagar. A minha sorte é que eu tinha um projeto aprovado e a FAPEMIG entendeu a importância da minha participação em Oxford e deixou eu usar isso para pagar lá. Mas eu desfalquei meu projeto para comprar minhas coisas aqui, né? Mas desenvolvi pesquisa lá. Então, o que, que eu recomendo? Verifica antes, pô, eu quero ir para Oxford. Mas depois você vai ter essa condição de pagar isso aqui? Se você não tiver essa condição, o laboratório vai te ajudar, a universidade vai te ajudar, já vai correndo atrás disso, né? Ou verifique com o seu orientador, eu vou ter que pagar mesmo? Porque senão é uma surpresa desagradável que pode te impedir de ir. É, a questão da proficiência na língua. A proficiência na língua, ela vai depender do edital. Hoje, principalmente, não hoje, né, mas os mestrandos, o Ciências Sem Fronteiras não pedia, foi um erro, né, talvez. É, talvez não, foi um erro, tinha que pedir, né, porque aí você selecionava melhor os alunos. Mas ele pedia, hoje, para você fazer mestrado, doutorado, completo, sanduíche, vai te exigir aí, pelo menos, por exemplo, a Inglaterra, o IELTS, ou um outro programa, tá? No caso de pós-doutorado, às vezes não exige, mas exige uma carta aqui do seu orientador falando que você tá bom no inglês. Manuense, fala, o cara tá bom, eu conversei com ele por Skype, fiz uma entrevista, por e-mail. Aí depende do seu orientador, você já vai pensar nisso já. Então, volto a falar, programação. Quer ir pro exterior? Tem que estar falando fluente inglês? Não, não precisa estar falando fluente inglês, totalmente fluente, né? Mas tem que ter pelo menos domínio básico da língua, né? E a minha experiência em Oxford em relação à proficiência, aí eu confesso, né? Eu tentei estudar o máximo, eu não, sempre fui, não fui tão dedicado assim a estudar línguas, e depois eu vi que minha carreira precisava desse pós-doutorado, eu comecei a estudar algum tempo antes de ir, né? Tentei pegar firme, aula particular, mas quando eu cheguei lá, no primeiro dia, que eu fui falar com o inglês lá, eu passei aperto, porque o sotaque é bem diferente da nossa língua aqui, que a gente aprende normalmente inglês americano, eu não entendi quase nada. Mas depois, no dia a dia, as coisas foram melhorando, e você precisa, né, no meu caso, toda semana, sentar com o seu supervisor e discutir os resultados, né? A parte técnica você já domina, você vai lá fazer, mas a parte de discussão você precisa ter o inglês. É, mas foi eu sofri bastante, mas no final eu acho que eu saí pelo menos melhor do que eu cheguei, com certeza. E a questão é continuar estudando, e eu recomendo assim, aos alunos de graduação, por exemplo, se esse é o foco, então, inglês, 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 não pode parar, né? Ou que seja o país que você quer, se for espanhol, a língua que for. O inglês é universal, né? Custo de vida. O custo de vida, são as bolsas, em geral, são baseadas no custo de vida do país.
O CNPq, por exemplo, a CAPES dá um pouco menos, dá 1.400. Dá 1.700 libras para por mês. 12 parcelas, mais uma parcela dobrada na primeira e na última, para você pagar os custos de instalação e desinstalação, né? Isso dá tranquilo para viver lá. O custo de vida é alto, mas dá tranquilo para uma pessoa. Se o cara for com família, com filhos, já começa a apertar. Oxford, por exemplo, tem um custo de vida muito alto. Oxford, Cambridge e Londres, na Inglaterra, são os mais altos, né? Eu gosto, alimentação, por exemplo, também é um custo bem alto. Aluguel, você não vai pagar menos aí do que 500 libras para morar perto da universidade, não, né? Transporte, é caro, mas é eficiente, você não precisa ter carro, você pode morar longe, você pode pagar menos aluguel morando mais afastado, vai gastar com transporte, talvez fique a mesma coisa, tá? Alimentação, nos próprios refeitórios da universidade, onde o almoço não é, em quantidade não é muita coisa, você vai gastar em torno aí de 6 a 8 libras, né? Para fazer uma alimentação. Então, isso hoje daria uns R$30, né? Mais ou menos. Para fazer uma refeição que no almoço deles é pouca quantidade. Eles não têm igual, o hábito igual ao do Brasil de almoçar uma quantidade maior. E aí, com o tempo, você se adapta, né? Então, falando que o título é Oxford, né? Aí está a imagem do ponto turístico principal de Oxford, né? A Radcliffe Camera, a biblioteca deles, né? Então, quem quiser turista, vai ter que passar lá, mas infelizmente vai passar só pelo lado de fora, porque para entrar lá dentro vai ter que ser um estudante, né? De pós-graduação. Então, só os estudantes podem entrar com a carteirinha. Eu tive amigos me visitando lá que eles não deixaram, nem com a minha presença. Então, eu tive o privilégio de conhecer lá dentro, né? É linda essa biblioteca, dá gosto de ficar lá. E na época que tá nevando, eu tive a oportunidade também, essa foto tá bem parecida do momento, eu peguei da internet, né, do momento que eu estive lá. É muito bonita essa área aqui, né. Um amigo meu, na época, fez um filme, eu vou passar ele aqui, deixa eu ver se eu consigo... na verdade, aqui foi uma foto tirada na época que eu estava lá, né, o filme dela aqui tá... Vou tentar voltar minha tela aqui. Ó, peraí. O filme não tá passando, enfim. Mas aqui foi o primeiro contato, não tinha sentido a neve ainda, né? Mas foi feito por mim e o Jake, né? Que na época estava lá comigo no laboratório. E Oxford, como é que são as universidades lá? Na verdade, são colleges, né? Oxford e Cambridge trabalham em sistema de colleges. Pelo site que eu vi hoje, são 45 colleges atuais, muito colleges. É como se fosse moradias, uma comunidade, né? E você, para estudar, você vai para Oxford, vai morar nos colleges. Não necessariamente, mas é uma possibilidade. Principalmente se você for matriculado na graduação, no mestrado, no doutorado, você tem grande chance de morar nos colleges e viver nessa comunidade, né? Se eu não me engano, para graduação, você vai ter que morar nos colleges. Aí você entrar no site da Universidade de Oxford, você vai ver lá, vai te explicar o que, que são esses colleges, como é como se fosse uma comunidade mesmo, né? E eles têm tutores, né? O sistema de tutoria deles é o que eles falam que a grande vantagem de Oxford ser o sucesso que é, que para cada grupo de 3 alunos tem um tutor que segue eles durante a graduação inteira, 3 a 5 alunos, dependendo da área. Hoje eu fiz um chat com os amigos de Oxford, eles me tiraram algumas dúvidas, uns que fizeram realmente, moraram no college de fato. Eu não morei, vou mostrar onde eu morei. Você pode escolher o college, e aqui tem a lista dos colleges também, tá? Eu vou falar de alguns, porque é muito bonito, são pontos turísticos, parecem castelos em Oxford, né? Um dos mais antigos, fundado em 1263, né, Brasil nem tinha sido descoberto ainda, é o Balliol College, bem no centro da cidade, né, que é a entrada dele, né, uma das entradas, a vista aérea dele, aqui essa rua é uma rua central, Oxford é uma cidade histórica, né, parece um castelo, os jardins dos colleges são todos muito grandes, refeitórios, tem igrejas, né, dentro, capelas, né, dentro dos colleges, e tem um outro college, esse college ele é fantástico, Magdalen College. Para mim é o mais bonito, é a minha opinião, também fundado aqui antes do Brasil, 1458, né, eu achei aqui a imagem aérea dele, e achei também o vídeo dele, que eu vou passar aqui por alguns segundos para vocês verem.
Bom, espero que vocês tenham gostado. Esse é muito bonito. Tem um canal perto dele, né? Dá para todos os colleges também tem os pubs internos e quem mora nos colleges paga. São em geral as cervejas são mais baratas nos colleges. Para visitar os colleges é ponto turístico. Você paga em torno de 10 libras para cada college. Então, alguns raramente você não paga, mas em geral paga. Se você for aluno de Oxford, pós-doutorado, por exemplo, qualquer estiver lá dentro de Oxford, você tem uma carteirinha e pode visitar todos que você quiser, com dois acompanhantes ainda. E eu não consegui visitar todos os 45, mas eu fui nos esse que eu mais gostei, mas também não podia deixar de falar do mais famoso, né? O Christchurch. Por que que ele é o mais famoso? Eu não acho que o mais bonito. Fundado também em 1546, mas ficou muito famoso e dá fila para visitar, aí a vista aérea dele. A entrada dele é num campão aberto, eu não acho muito bonito, mas ele é bonito, né? Mas perante os outros eu não achei do mais. Mas o mais famoso dele é esse refeitório dele, que parece com os demais. Mas o dele ficou famoso porque aqui foi filmado cenas do filme Harry Potter. Que tem outros colleges também que parece que tem cenas, né? Mas no Christchurch tem mais coisas do filme. E aí a galera que é apaixonada, fã do Harry Potter, Oxford respira, né? Até respira Harry Potter, e Oxford respira também, principalmente Christchurch. E o college relacionado à química, que os alunos do grupo onde eu estava, eu poderia, por exemplo, ter ficado no St. John's College, mas para pós-doutorando é muito difícil, tem que ter uma vaga. O meu supervisor pertencia a esse college, e aí não é fácil, né? Para aluno de mestrado e doutorado é mais fácil, né? E graduação é dispensado. Mas se eu fosse ficar lá, por exemplo, você tem uma ideia, o custo. Lá é um dos colleges mais ricos de Oxford, tá? E tem apartamentos bem modernos, tem a parte antiga, mas tem coisas bem modernas. Eu achei lá no site os valores por semestre, que dá mais ou menos um semestre, com alimentação. Eu ia almoçar muito no St. John's College com os colegas do laboratório, que aí eu podia entrar com eles. Na verdade, aí eu pagava, pagavam para mim e depois eu pagava para ele a refeição. Mas ele já tinha a refeição, por exemplo, ele podia fazer convidados para almoçar lá com ele, né? Tem o jantar tradicional, que você tem que ir todo também, todos os colleges têm, né? Que você tem que colocar a beca lá tradicional de Oxford e tal. Mas para você ter uma ideia, é em torno de quase 1.000 libras por mês, né? Para ter alimentação e moradia. Mas é muito bom isso aqui, se você conseguir. Por quê? Você vai ter um quarto para você em geral. Sem dividir, você vai ter um apartamento, vai ter um conforto muito maior no college, vai estar perto das universidades, provavelmente, e do que morar em outros lugares. Eu não consegui, eu fui morar em acomodações, existem várias, né? Você pode alugar também uma casa, né? Igual alguns amigos já estão lá que alugam casas, né? Que fica no final bem mais, você tem o seu kitnet, por exemplo. Eu morei nesse, que é a sigla NUC, né? Ele é bem bonitinho, dava 1 km de distância, então todo dia era uma caminhada de 1 km, 1 km e pouquinho. Hoje lá eu chequei, olha, aí para dividir banheiro e quarto tá em torno de 500 libras, né? Mais barato. Antes eu pagava isso, 480, no mais barato, era pequenininho. Mas eu não tinha nem banheiro e dividia a cozinha também. Mas é legal demais dividir, galera, porque você pode fazer muitos amigos. Isso é uma foto minha, eu aqui, com todos os amigos do NUC, né? Alguns deles eu converso até hoje. Pessoal da Argentina, tem japonês, tem holandês, tem alemão, espanhol, e aí vai, belga. E aqui eu fazendo a caipirinha para eles, né? Eu levei na época, né? Duas garrafas de salinas e fiz uma festa aqui de caipirinha. Só que o limão era muito caro, aí eu falei, não vou fazer de novo, não. Mas foi muito bacana e foi uma amizade. Lá moram até 60 pessoas, né? E foi uma experiência fantástica, cultural fantástica, né? Se você
conviver com pessoas de outros países também, aqui de várias áreas. Aqui não tinha, raramente aparecia um químico aqui. Aqui é de coisas, biólogo, área do direito, todas as áreas. Em relação à química, de fato, Oxford, então quem está me assistindo aí, provavelmente tem muita gente da área da química, né? Acho que são os principais ouvintes que todos estão vendo. O departamento de química de Oxford é dividido em laboratórios, né? Os principais deles é o de inorgânica, que é um prédio bem antigo, lá no. Porque. Ou seja, tem existem os colleges e os departamentos de cá para que são as universidades que fazem parte de cada área, né? Então, o college é onde você mora, aqui é onde você vai fazer o estudo. O de química inorgânica ficou muito famoso. Tem uma plaquinha que eu vou até ampliar, ela está aqui, ó, né? Deixa eu voltar meu laser aqui. Aqui, ó, essa plaquinha aqui está bem na entrada, mas por que essa plaquinha está chamando a atenção? Porque foi aqui que foi criado o sensor de glicose, que é usado por milhões de diabéticos, né, no mundo, e eles fizeram, né? Então, isso tem muito lá em Oxford, né? Você vai ficando impactante. Ó, quem que fez isso? Quem que fez aquilo? Quem sabe um dia, né? No Brasil, a gente vai ter várias plaquinhas dessas. Lembrar que isso não é um sonho, né? Tem uma faculdade, eles têm faculdade desde 1400, né? E a gente foi descoberto em 1500. Então, sonhar não é demais, a gente vai chegar lá. Esse prédio é muito legal, o prédio de orgânica, química orgânica, um prédio novo, todo de vidro. Você vai passar, você vê a galera trabalhando lá dentro, né? Ele era em frente ao prédio onde eu trabalhava. Na verdade, ele é de pesquisa, mas a maior parte de orgânica está aqui. E lá dentro também ele é todo de vidro. Você pode ir no refeitório dele, né? Você tem acesso a todos esses prédios. E você vê a galera trabalhando enquanto você está comendo aqui. É muito legal. E o mais interessante, a rainha da Inglaterra, né, a atual rainha, foi inaugurar esse prédio. Que diga um presidente do Brasil vai inaugurar um prédio de química no nosso país. Né? Muitas universidades também, principalmente as novas, né? Não entendem a importância das ciências básicas, da química, física, matemática, o que que isso traz de benefício para a universidade, para o país, né? O que que isso vai trazer de fruto de pesquisa, de inovação, né? Todas as áreas são importantes, mas eu vejo, às vezes, na nossa universidade, o descaso principalmente com as construções de química, enfim, né? Mas aqui você vê que os pessoal dão importância. A rainha foi lá inaugurar, tem uma foto dela. Um quadro aqui na galeria aqui inaugurando o prédio. E o laboratório que eu estava era o de físico-química, né? De química teórica e físico-química. Então fui trabalhar na parte físico. O Compton é de físico-química. Ele não é, ele é eletroquímico, né? Mais para eletroquímica e eletroanalítico. É um prédio antigão. Eu ficava atrás desse bloco num prédio que era. Ele tem uma ala dessa inteira, mas era um prédio que ele teve que mudar, né? Porque aqui já não cabia o grupo dele, tá muito grande. E o interessante, esse aqui não é ele, é o cara mais famoso assim que talvez, na minha opinião, né, que trabalhou aqui, é o Peter Atkin, né? Que quem é químico é um livro base aí para ler química. Ele é um autor desse livro que todos nós químicos já lemos, pelo menos uma parte dele, né? Que para mim é um dos melhores livros de físico-química, né? Ele é de lá, né? Ele já aposentou e não estava lá quando eu fui, né? Aqui está uma foto de 2018 do laboratório de físico-química. Então, o pessoal do meu lado está aqui, mas aqui é todas as áreas, né? Primeira fileira, os pesquisadores, o meu não foi nessa época, e eu tô aqui, ó. Aqui. Isso aqui é no parque, em frente à universidade. Para tirar essa foto, foi bem interessante. A organização deles é fantástica, né? Para tirar essa fotografia aqui. Isso aqui hoje é um quadro na minha casa, né? Eu tirei uma foto hoje para colocar aqui na apresentação. Esse aqui é o meu grupo de pesquisa lá, né? Que eu tava participando. Esse é o Richard Compton, grandes amigos, Bertos que eu fiz. Aqui, Azahar. Eno, também um alemão, do Paquistão, alemão, egípcio, o Hatan, e a maioria deles são asiáticos, né? Chineses, principalmente. Aqui falta mais gente, que o grupo era quase 30 pessoas, né? E era aqui atrás era o nosso bloco, tá? Tinha parte de trabalho, tinha parte de ver os jogos também. Oxford City é um time da sexta divisão do campeonato inglês, joga nesse campinho aqui, ó, parece uma pelada de fim de semana no Brasil, né? Mas tem um estádiozinho, cabe aqui, eu acho que no máximo umas 500 pessoas. E a gente, 15 em 15 dias, a gente ia lá ver. Esse dia aqui tá o Compton, né? A gente foi lá ver. Oxford ganhou de. Acho que o primeiro jogo ele conseguiu fazer 4 gols de diferença e não caiu para a Liga Universitária. Aí a gente tinha outros momentos de descontração também. Aqui o Berto fazendo um beer tasting, né? Que era. Ele adorava cerveja e todos nós gostávamos. A gente fez um teste cego para ver as melhores cervejas alemãs e tchecas, né?
Foi muito legal. E aqui o grupo lá de futebol do final de semana, amigos brasileiros, grandes amigos, Vitor, ele vai virar professor em breve lá em Oxford, se não já virou, professor Fábio, da USP, que estava lá fazendo também seu estágio pós-doutorado, o Homero, que também está lá em Oxford, e os outros estrangeiros jogavam bola com a gente, né? Bom, eu também trabalhei, né? Também fiz pesquisa lá. Então, tenho que mostrar os resultados aqui. Meu projeto foi aprovado no edital de 2017, como eu disse, usando, ganhei bastante ponto com a universidade e usando o nome também do orientador, que tinha bastante nome. Mas o projeto também tinha que ser bom, né? Porque, como eu disse, estava muito difícil conseguir bolsa. Então, provavelmente, tinha caras indo para outras universidades boas, com caras bons também. Então, o meu currículo e o projeto também ajudou. O que eu mandei? A ideia, então, quando eu mandei a carta de aceite para ele, era trabalhar com alguma coisa nova, mas eu tinha que dar uma aplicação. Então, essa aplicação seria para fazer controle de doping em saliva. Por que saliva? Porque ele trabalhava com saliva. Aí eu tive a ideia desse controle de doping em saliva, que ele é o doping, na verdade, as substâncias proibidas, é regulada pela UADA, né, a agência. Né? Anualmente, ela coloca lá quais substâncias são proibidas. Os testes mais comuns para o doping é urina e sangue. Mas é uma amostra muito complexa, né? E você não faz análise de urina de todos os participantes. Muitas vezes você faz o sorteio, né? De um participante, por exemplo, futebol, sorteia um jogador por time, dois, no máximo. E a minha ideia, então, era fazer um sensor rápido para algumas drogas que falava se o cara estava dopado ou não com aquela droga. É uma coleta, então, que seria bem simples, com um algodãozinho, um salivete, né? Comercial. Análise, fazia uma triagem dos atletas e podia testar mais atletas. Aqueles que dessem positivos, a gente podia levar para o exame de análise de urina. Ah, Wallace, mas dá para fazer todas as análises? Todas as drogas dá para ser analisadas? Não, nem todas. Tem que fazer um estudo prévio ou tem que ter na literatura se essa droga tem uma excreção e uma eliminação na saliva e quanto tempo que ela fica na saliva. Se ela ficar por algum tempo e o cara tomou, por exemplo, ele tem que tomar antes da competição. Aí ele toma ela fica 12 horas na saliva, ela tem um refluxo de forma inalterada ou seu metabólico, aí você fala, opa, peraí, então já aprovou que tá lá, então tem que fazer um teste primeiro, aí você vai criar o sensor. Eu fiz essa pesquisa e selecionei, então, algumas drogas para poder trabalhar, não dá para fazer tudo num pós-doutorado de um ano, né? Eu consegui fazer resultados com a selegilina. Esse resultado é interessante porque a selegilina é usada para Parkinson, então os atletas usam para ter controle das mãos. Existe uma história de um boxeador, se eu não me engano, italiano, ganhou a medalha olímpica, mas depois ele foi pego no doping com selegilina. Nós criamos um sensor, né, que já é um dado mais específico, quem conhece a eletroquímica sabe que a gente tem um sinal aqui, então, bem nítido, ele aumenta com a concentração, mas eu tive que modificar o eletrodo, o sensor, para aumentar mais, né? Então, aqui está o sensor sem modificar, que é o azul, e eu estudei a modificação do sensor para aumentar o meu sinal, porque a quantidade que fica na saliva é muito baixa. Eu modifiquei com carbon black, então aprendi essa modificação lá no laboratório, não trabalhava muito com modificação aqui no Brasil, e aprendi a caracterizar essa modificação também, né? Caracterizar essa modificação, depois que esse eletrodo fica modificado, eu então coleto a saliva, jogo na célula, e aí o sinal dá positivo ou negativo. Então é bem, não é tão simples, porque você tem que modificar, mas funciona, né? Vou mostrar um mais simples. Nós conseguimos publicar numa revista de alto impacto, né? Então foi em 2000, já saiu em 2019. Essa revista tem um impacto agora, se não me engano, está 7.1 o impacto dela, né? 2020, que isso, como eu disse, na minha área, é um impacto considerável, né? Outra molécula que nós trabalhamos foi o modafinil. Essa molécula tem vários casos de doping. Porque ele é usado como para dormir bem. A pessoa no dia competir com sono tranquilo. Tem uma corredora americana, campeã mundial, né? Ganhou medalha olímpica e depois viram que ela tomou esse medicamento para dormir bem. Ou seja, o cara que estava ansioso, não tomou medicamento, foi prejudicado. E aqui nós criamos um sensor bem simples, um sensor que é do tamanho de um dedo, né, o screen printer, que é usado bastante hoje, em 90% das publicações da área de eletroquímica, e a gente faz um sistema, lá eu aprendi também, a calcular qual que é a área desse sensor que está disponível para absorção de moléculas, né, isso é novo aqui no Brasil, o pessoal não usa esse tipo de estudo, né, através de isoterma e de desenhos, né, de fazer o desenho no software, de modelo de caixas, você consegue ver
quais as formas que ela pode absorver no eletrodo, tá? Nos artigos você consegue entender ou pode me mandar e-mail também para entender melhor. Mas veja como é simples. Eu coleto a saliva do atleta, pingo uma gotinha. Isso aqui é 100 microlitros, é muito pouco, tá? Pingo a gotinha em cima do sensor, deixo lá acumular um tempo, a droga gruda no sensor, eu tiro a saliva, coloco uma outra solução, porque o sensor eletroquímico precisa de carga, eu ponho um eletrólito e faço a corrida, e aí se der positivo, o cara, opa, tá dopado, pode estar dopado, vou fazer a urina dele para dar o confirmatório, mas ele já poderia, por exemplo, ajudar o maior número de atletas, fazer uma triagem, né, para quem ia fazer a análise ou não. Nós publicamos na mesma revista, na Sensor e na Actuators, né? Eu e, no caso aqui, eu e o professor Compton, né? E aqui, como eu disse, eu peguei aqui, ó, no fator de impacto dela, 7.1. É assim que vocês olham. Entra no site, vai estar lá, fator de impacto. Acabou de sair o novo desse ano, né? Todo ano muda. Eu consegui fazer ainda uma colaboração lá. Eu trabalhei com sibutramina também, mas lá eu não fiz em saliva, porque não estava dando certo. A minha aluna aqui no Brasil, que fazia doutorado comigo, faz ainda, né? Amanda, ela continuou o projeto aqui e fez a sibutramina, que teve um caso de doping. O cara disse, olha, eu não tomei sibutramina, eu tomei um chá para emagrecer, natural. E já tinha artigo na literatura mostrando que esses chás naturais de emagrecimento estavam sendo adulterados com medicamento sintético. A gente foi e bolou, então, um sensor para fazer determinação de sibutramina em chá, né, que é de uma forma bem simples, usando screen printer também. E acabou desenvolvido aqui no Brasil, né, e tendo aqui a minha aluna participando junto com o professor Compton, né? É como eu disse, o ideal é que você consiga fazer essas colaborações, né? Assim que você encerrar, a prestação de conta está aí, né? São os artigos, né? E que você foi lá e trabalhou. Mas vai terminar aqui? Não. Então, meu conselho é, tenta interagir o máximo com o seu grupo, porque todos que estão ali, muito provável que no futuro eles vão ser professores nos seus países, né? Ou lá mesmo. E você pode continuar suas colaborações, fazer intercâmbios, mandar alunos para lá, receber alunos deles e continuar essa parceria internacional, que é muito importante para a ciência brasileira, né? A ciência você não faz sozinho, você precisa de parcerias, né? E de colaborações. Uma delas, por exemplo, já rendeu frutos, né? Com o Eno, na época, um alemão lá do grupo, me ajudou esse aluno de doutorado, junto com o professor Compton, a desenvolver umas simulações eletroquímicas. Nós já publicamos esse trabalho aqui. Ele não entrou no paper, falou que contribuiu muito pouco, mas ele está lá no agradecimento. Já foi uma colaboração que foi feita no laboratório. Uma de fato agora, com a Rosa, que foi uma amiga que esteve lá no grupo, e nós acabamos de submeter um trabalho para uma revista de alto impacto da área, Eletroquímica Acta, sobre uma droga que foi feita aqui pela minha aluna. E nós já estamos fazendo outro trabalho lá com ela também. Essa droga, ela é usada, por exemplo, em substituição ao êxtase. Ela chama uma catinona sintética. O pessoal usa como um sal de banho, para ter o mesmo efeito de cocaína e êxtase. E não existe teste preliminar para ela, para a polícia. E a gente fez, então, uma investigação pela primeira vez, investigação eletroquímica dessa droga, e caracterizamos a parte eletroquímica e montamos o sensor. Então, temos aqui a avaliação do sinal dela, né? E o sensor pode ser usado para essas novas drogas, né? Então é isso, assim, né, de colaboração que tem andamento e espero fazer mais, né, colaborações e tenho já contatos para fazer mais com os amigos que eu fiz lá. Queria mostrar para vocês o meu grupo de pesquisa aqui em Diamantina, né, chama GPED, Grupo de Pesquisa em Eletroanalítica. Hoje, atuando, tem 4 doutorandos, né, 6 mestrandos e 3 de iniciação científica. Está aqui meus e-mails para quem tiver interesse. Eu oriento mestrado na farmácia e na química, e doutorado na química, né? Nós temos um programa aqui. Quem quiser ver os nossos artigos do grupo, quiser acessar meu Lattes, né? Aí vocês acessam lá meu nome completo, vocês vão achar os artigos recentes, se você tiver interesse em trabalhar com alguma linha no nosso grupo, tá? E quem quiser vir morar em Diamantina, né? Uma cidade pequenininha, 50 mil habitantes, mas muito bonita, muito charmosa. Infelizmente, está passando por uma situação muito difícil, como todas estão passando a pandemia, porque ela é turística, né, e está tudo parado, tudo fechado, né, e você, 10 mil pessoas quase, né, a universidade tem aqui dentro, hoje, alunos, professores, servidores, total, né, os técnicos, né, nós também somos servidores,
Então, a gente tá, a cidade está passando dificuldade, que ela perdeu, os alunos voltaram para suas casas e turistas também sumiram, né? Tem várias cachoeiras, né? O Rafael Dornelas aí da UFV já esteve em uma delas, várias delas aqui, já esteve em uma banca aqui. Ele conhece algumas dessas cachoeiras aqui, são lindíssimas. São um raio aí de 50 ou 35 quilômetros, você vai encontrar mais de 50 cachoeiras. Então, as mais famosas, né? Que sempre eu levo os visitantes. Meu tempo está esgotando, eu não vou falar dos meus resultados, não, mas hoje os dois focos dos trabalhos aqui, hoje, eu tenho um projeto com análise forense, meus alunos, então, boa parte do grupo trabalha para determinar novas drogas, sensores para as novas drogas, que é o carro-chefe do laboratório, e continuo fazendo também, outra parte do grupo está fazendo controle de doping com outras análises de outras drogas, né? Para você ter uma ideia rapidinha aqui, o pessoal antes usava LSD, não está usando mais LSD, está usando agora os N-bones, e não existe teste preliminar para eles, né? Que é o doce, né? E existem diferentes N-bones. Nós criamos aqui sensores para os N-bones, que são as feniletilaminas, e para os novos agora, chamados de N-BOS, que só muda essa estrutura aqui da posição aqui ligada no anel, ou essa outra posição ligada no anel. O N-BOS tem um OH e o outro tem um metil ligado no oxigênio. Todos eles podem ser analisados, né? Nós já temos alguns resultados, publicamos em boas revistas, aqui foi o mestrado, já temos resultados com diferenciando N-BOMs de N-BOS, tá? Artigo já em fase de submissão. Temos melhorado para a polícia também os testes de drogas tradicionais, por exemplo, o êxtase. Ainda é uma droga muito usada, mas tem um problema que o pessoal está usando muita cafeína com êxtase, e a cafeína está atrapalhando no sinal para a perícia. E o pessoal aí pediu para a gente, falou, avalie se a cafeína vai interferir no sinal do êxtase. A gente desenvolveu um sensor, mostrando que o sensor é possível fazer análise com vários interferentes, mesmo na presença de altas concentrações de cafeína. Os traficantes estão vendendo, tem algum caso que está vendendo esse, mas está botando só cafeína. O cara está encontrando, está vendendo cafeína. Está achando que vai ficar doidão e está tomando café. E já tem esse caso de apreensão. Esse artigo foi recentemente publicado, do mestrado da Karine, né? Saiu do forno agora. A perspectiva nossa do grupo, nosso foco sempre é criar kits de análise, né? A gente tem um kit em desenvolvimento, que é para as farmácias de manipulação, que para medicamentos de baixo índice terapêutico. Esse kit de análise foi o primeiro doutorado meu defendido, né, de aluno, né, publicamos eu, o Thiago, ele está em pedido de patente, que pode fazer análise aí até hoje, a gente sabe, até de 15 medicamentos de uma classe que pode matar a pessoa se a manipulação errar. Os projetos aprovados atuais, né, tem um CNPq, um FAPEMIG, que o dinheiro não veio ainda, o CNPq já veio, mas veio só metade, foi aprovado, e um projeto grande com a polícia, com o Distrito Federal, junto com a UNB, o UFG, o UFVJM, aqui tem R$1 milhão aprovados, CNPq é 30, aqui é 48 mil, mas aqui é R$1 milhão, mas tudo isso vai ser gasto na polícia do Distrito Federal, mas vai ter muito insumo para a gente trabalhar aqui, e a ideia nossa é criar um sensor para as 10 drogas mais apreendidas do Brasil, para que seja usado como teste preliminar lá para o laboratório. Semana passada eu estive em Brasília, tomando todos os cuidados da pandemia, para fazer a demonstração para eles, e eles começarem a tentar usar os nossos métodos, de fato, lá na bancada, para resolver problemas deles, né? Porque o grande problema é, uma droga nova chega, o cara é apreendido e não tem um teste preliminar para aquela droga. Aí, até fazer o definitivo, que é com o equipamento mais robusto, o cara entra com mandado, por exemplo, isso aqui não é droga, ele dá falso para LSD, por exemplo, o cara é liberado, o traficante vai embora e não volta. Então, é um problema de segurança pública, né? E a gente está conseguindo, se Deus quiser, vai colocar lá esse sensor, né, com bastante trabalho aqui também dos alunos, a gente vai ter um sensor realmente, de fato, sendo usado numa bancada de laboratório. Então, esse é o perito envolvido bastante, Luciano Arantes, lá da Polícia Civil do Distrito Federal, o Pablo Marinho, também da Polícia Civil, nos ajuda bastante, queria agradecer os dois, agradecer aqui ao UFVJM, a minha universidade, que já estou aqui há 11 anos, né, aos órgãos de fomento, pela Bolsa dos Alunos, pelos projetos, à Universidade de Oxford, ao grupo do Compton, né, por toda a oportunidade de realizar o pós-doutorado. Foi uma experiência fantástica, cultural, científica, e que façam isso que eu posso dizer. E o convite ao Rafael Dornelas, né, ao Guilherme, também do laboratório deles, Federal Fluminense, por poder falar aqui um pouquinho
do que foi feito lá. Fico à disposição para tirar as dúvidas. Wallace, muito obrigado pela palestra, cara. Foi incrível. Não vou entrar nas dúvidas, tá? Para quem quiser, só digitar no chat aí e vamos responder elas aqui com o professor Wallace. Novamente, cara, a palestra foi incrível. Muito obrigado. Vou te pedir agora para você escolher uma palavra-chave qualquer que vai ser usada no... Pode ser Oxford. Beleza? Então, galera, palavra-chave Oxford. E eu vou liberar o certificado, o formulário de certificado, assim que a live bater 45 likes, ou então, 50 likes, ou então no final de tudo, tá? Ou bate 50 likes, ou então, depois das dúvidas, eu libero o formulário. E só vai receber o formulário quem for inscrito no canal. Tem essas duas condiçõezinhas básicas, tá? Agora, a primeira dúvida aqui. O próprio Rafael Dornelas, tá? Ele primeiro agradeceu você. Vamos lá, Rafael. Aqui. Parabéns pela apresentação. Acho que foi muito válido para os nossos alunos que querem ter essa experiência internacional. Gostaria de perguntar qual a principal dificuldade que você teve? Aí você citou algumas coisas, se foi o idioma, se foi o freeze, se foi a alimentação. Qual foi a sua principal dificuldade? Eu acho que no meu caso, o idioma foi uma dificuldade. Eu não fui tão bem preparado na parte de idioma. Como o pós-doc não exige os testes, né? Eu tinha feito o TOEFL antes para ir. E se fosse um teste para passar, eu não teria passado. Então, eu tive a oportunidade de ir com pós-doc, num edital que não. Então, na hora de chegar lá, os primeiros mês, 2 meses, a língua foi uma dificuldade grande. O frio. Eu até que aqui Diamantina é muito frio, mas eu peguei menos negativo, peguei neve lá, né? Mas os lugares são bem quentes, dentro dos lugares é muito quente, então não ouvi o Rafael perguntando se o frio foi um problema. Então, acho que não, porque dentro dos locais era muito, muito, muito quente, né? Com o tempo, acho que a pessoa também, eu sei que muitas pessoas têm dificuldade, você ficar num país fora, o brasileiro, ele tem uma questão que até é ruim por conta da Covid agora, a gente gosta de contato, né? A gente gosta de encostar nos outros. E eu sentia falta disso, né? Assim, chega no laboratório, você quer encontrar com o brother, você quer dar um abraço. Acho que vai até mudar a nossa cultura agora, mas isso foi feito, eu senti falta, né? Com o tempo, tinha uma italiana no grupo, que ela eles são latinos também, então eles chegavam, deixa eu te dar um abraço, assim, ela falava que, porque realmente dava, você sente falta disso, esse afeto, né? Esse jeito brasileiro mesmo, que lá eu realmente era, o pessoal muito mais frio, né? Mas tirando isso daí, eu acho que foi tudo sob controle. Obrigado pela resposta. A próxima pergunta é de uma aluna de ensino do laboratório, a Renata. Professor Wallace, em relação à colaboração em uma pesquisa, como normalmente funciona ou como funcionaria com alunos de outros estados? Tá, se eu entendi, então, a pergunta dela é entre estados, né? Seria. Isso. Caso a sua, Minas e a gente no Rio. Ah, não, aí é muito mais fácil, né? Porque, por exemplo, eu já recebi alunos aqui de outras universidades aqui no grupo, né? Eles ficaram aqui uma semana, fizeram a pesquisa, por exemplo, ah, eu queria fazer uma pesquisa com o professor Alans lá. Eles ficaram aqui uma semana, laboratório, aqui em Diamantina tem uma casa, né? Que na verdade a gente pode tentar alojar, ou a gente acaba. Os próprios alunos também do grupo recebem esses alunos, né? E dá para ser feito, tanto aqui como qualquer outro estado, né? Elas são bem mais fáceis de fazer. Principalmente tem que ter esse link, né? Tipo, vou lá, vou aprender uma coisa com o professor Wallace, com uma etapa lá. Queria fazer uma análise, de repente, aprender uma técnica específica, mas é bem tranquilo, é só mandar e-mail. O e-mail do professor Wallace vai estar na descrição, tá? Eu vou pegar com ele daqui a pouquinho. Já deixou na live, mas eu vou pegar e colocar na descrição para vocês conseguirem ver, assim como o Lattes dele também. Então, acho que com sua palavra, o grupo Peter Sovens está aberto aí para aí trabalhar com o senhor, por acaso? Tá aberto, pô. Tá. O Rafael é brother, né? Já a gente a hora que vocês quiserem, né? Assim que normalizar, pode ser certeza que você vai receber muitos e-mails do laboratório. Pode vir, pô. Então,
Professor, é importante ter um currículo Lattes com publicações para uma experiência internacional? Sou graduado em farmácia, graduanda, no caso, em farmácia, e penso em fazer mestrado fora do Brasil. Você acha que um número muito grande de publicações ajuda, auxilia? Como funciona? É uma pergunta interessante, né? Porque, por exemplo, na graduação se espera assim, o normal, né, Renata, que você não vai ter. A gente não espera que o aluno tenha um currículo fantástico na graduação, né? Se você conseguir sair às vezes, na sua iniciação científica com um paper, já é uma coisa bem interessante, né? Então, não, acredito que não. Não precisa ter um currículo fantástico. Mas aí, no caso, o que que vai ser o parâmetro, então? Que vai, com certeza, te ajudar a fazer essa experiência. A proficiência na língua, né? Que vai te exigir, porque você vai ter que assistir aulas lá fora, né? Porque, por exemplo, então, por isso que os mestrandos, doutorandos e os graduandos vão assistir aula. Então, proficiência na língua do país de destino e um bom histórico escolar, por exemplo. Histórico eu falo de notas mesmo, né? Porque provavelmente a seleção para sair vai te exigir um histórico, mas volta nos slides tem que ficar bem, a questão tem que ficar bem focada nos editais. O que que o edital pede? Né? O edital pede um histórico escolar? Às vezes não, mas a proficiência é fundamental. Então, currículo, de fato, para um graduando, se ele tiver, bem, mas não acredito que vai ser um entrave para ele ir. Valeu pela resposta. O formulário, galera, do certificado já está liberado. Lembrando que os inscritos irão receber por e-mail. Quem não for inscrito não vai receber por e-mail, mas vai estar disponível na descrição, aí embaixo o link. Inclusive, o link do certificado está na descrição, tá? É uma pasta do Google Drive, só você abrir a pasta, procurar, parece que você participou e o seu nome, é bem facilzinho. Então, passa a pergunta agora. São duas etapas da área do Felipe. Primeiro, parabeniza e agradece a contribuição com o nosso grupo. Ele é um dos nossos coordenadores. E estamos numa rodada de ideias fantásticas como a sua, acerca de internacionalização e oportunidades. Gostaria da sua opinião. Agora vem, no caso, a pergunta. Notamos uma diferença, como exemplos anteriores, de colegas na França e outros países. Comente sobre parcerias e colaboração nesse contexto unilateral que mantém a produtividade do anfitrião. Certo. Bom, Felipe, a questão que mantém essa produtividade, né? Porque fazer um pós-doc, por exemplo, teve gente, vamos colocar assim, o que que é obter um sucesso, né, de publicação? Teve pessoas que tiveram. Quando você vai para um grupo que publica muito, você sair de lá sem publicação nenhuma, tem algum problema, né? Porque você foi para um grupo que publica pra caramba, o cara publica 60 artigos por ano e você saiu de lá sem nenhuma publicação, alguma coisa pode estar errada até contigo, mas a pesquisa é pesquisa, né? Então, se você faz a pesquisa, não necessariamente vai ter um resultado. Pode dar tudo errado, pode dar, mas num grupo forte, que tem metodologia, você tem um plano de trabalho bem executado, a tendência é que vai dar tudo certo. Manter essas parcerias e colaboração unilateral vai depender muito do como você fez o seu estágio. Eu acho que se você fez ele bem feito, e independente se publicou, vamos botar 10 artigos ou um, de repente um artigo foi muito bom. E o cara viu a sua dedicação, viu que você foi no laboratório, que você trabalhou direitinho, ele vai querer manter, ele tem confiança no seu trabalho, né? Então, agora depende muito de você também, né? Se você tem que buscar. Os caras são muito ocupados em geral. Se você quer entrar no trabalho, teve gente que foi lá pro Compton, brasileiro, antes de mim, que teve produção, acho que uma das maiores produções que já passou lá. Publicou, tipo, 9 artigos no ano com o cara. Ela fez 9 artigos? Não, ela não fez 9. Ela fez talvez dois dela, mas ela entrou nos artigos de todo mundo, mas porque ela trabalhou. Mas ela participou, ela interagiu. Então, isso foi uma capacidade por exemplo, ela teve essa capacidade de interagir conseguiu entrar e o professor deixou também, né? Ela entrou e participou. Então, se você tá indo bem preparado, principalmente com a proficiência, com a língua bem afiada, para poder interagir, e os pós-docs também, os alunos deixam, você consegue ter essa produção. Mas é subjetivo, cada grupo é difícil, então tem grupo, tem cara, agora eu botei a brincadeira lá, tem pós-doc, se você começar a querer entrar no trabalho dele, ele vai achar que você está querendo tomar o lugar dele. Aí
Depende até o próprio grupo do Compio tem até, talvez tem fases que tem o grupo mais tranquilo e fases que tem grupos mais competitivos, né? Não sei se eu respondi, viu, Felipe? Felipe, se não respondeu, complementa a pergunta aí no chat, por favor. E a segunda parte, terceira parte, no caso, do comentário do Felipe. E sobre o efeito Covid no processo de desglobalização, entre aspas, atual. Tendo estruturas e experiências, o que falta para o Brasil se tornar um anfitrião atrativo? Bom, vamos lá. Acho que a gente vai ter um pós-Covid, tudo novo, né? Tudo vai ser novo. Fazer pós-doutorado vai ter muitas restrições. Né? Brasil agora, ninguém acho que vai querer ficar recebendo a gente agora, né? Porque a gente é um dos países com pior situação. Mas acredito que depois da vacina vai normalizar. Eu acho que volta tudo ao normal. Volta tudo normal. Agora, em relação à Covid, depois que tiver a vacina, eu acho que volta ao normal. Já tivemos outras pandemias, o mundo voltou, as coisas voltaram. Hábitos talvez vão mudar, mas as coisas vão se voltar ao normal. Em questão de internacionalização, minha opinião. Talvez eu te pedir um teste Covid para entrar lá. Você vai ter que fazer, provar que você tem ou não tem, ficar de quarentena, vai ter essas coisas. Ou para uma nova. Mas não, acho que vai voltar ao normal. Para o Brasil ser um anfitrião atrativo, aí acho que aí demora um pouco. Por quê? A gente atrai, pessoas vêm para cá. Mas aí eu te pergunto, você vai ter que ter grandes grupos de pesquisa aqui fazendo. Lembra quando eu falei no, na minha apresentação? Você está indo para outro país por quê? O que que você vai trazer de novo que você vai fazer lá e voltar para cá? O cara, quando vir para cá, ele vai fazer a mesma pergunta. O que que eu vou fazer no Brasil que eu vou fazer de novo lá e vou trazer para cá? Então nós vamos ter que ter. Em todas as linhas de pesquisa, vários grupos fazendo coisas o quê? Extremamente novas que atraem as pessoas para vir para o nosso país. Quando a gente chegar nesse patamar, vai ser fantástico. A Inglaterra, de certa forma, os Estados Unidos, as universidades, elas ganham muito dinheiro com isso, né? Porque é muita gente indo lá fazer. Elas ficaram com o nome. Isso é uma renda. Talvez é a mesma coisa. Botar no PIB deles lá, porque é muita gente indo para lá estudar, virou um centro. Então, falta um caminho longo ainda, temos que caminhar fazendo pesquisa nova de ponta para atrair, né? É isso. Muito obrigado. Por enquanto, sem novas perguntas, mas deixando alguns recados para a galera. Semana que vem, uma nova palestra. O título, o horário e a data vão ser divulgados no YouTube, no LinkedIn do grupo. Então, fiquem ligados. Nos sigam nas redes sociais. O link está aí embaixo. Qualquer dúvida ou problema com certificados, se você assistiu ao vivo, está tudo certinho. Eu posso conferir se seu nome estava ao vivo aqui mesmo. É só você mandar aí embaixo. Nosso um e-mail para a gente vai averiguar a sua situação. Se você errou a palavra-chave, infelizmente não posso te dar o certificado, tá? É uma garantia de que você estava acompanhando a nossa live. Então, se for uma falta de atenção, for uma letra errada, beleza, mas se for totalmente errado, então você perde o certificado mesmo. E galera, perguntas são disponíveis, temos 10 minutinhos ainda para perguntas, só mandar para a gente. O professor Alan está disponível para vocês. E, cara, pode falar dos seus resultados agora, que você não tem muito tempo. Tem uma hora de ver se é meio corrido Não, acho mesmo. que é isso, sim. Torço para essa Covid a gente ter realmente no ano que vem virar uma situação normal, né? E para todos que estão, por exemplo, quer dizer, eu tive agora uma bolsa, no, minha não, né? O programa teve uma bolsa de pós-doutorado aqui, PNPD, e não teve nenhum inscrito, né, para minha área, né? Então, ou seja, quem tiver interesse terminando o doutorado aí, vir fazer o pós-doutorado aqui, né? Seria um prazer, né? Um aluno daí do grupo e tal. E agora, infelizmente, a bolsa vai para outro candidato de outra linha. Mas futuramente eu vou divulgar também. Deve ter uma bolsa na farmácia de PNPD, pós-doc aí 2 anos, né? A bolsa quase R$ 4.100 por mês. Que eu tenho interesse de ter algum aluno aqui em breve, porque eu ainda não tenho um pós-doutorando aqui. O que é legal também comentar, né? É que, igual eu falei na apresentação, né? O Brasil tem que chegar, igual o Felipe estava discutindo, de atrair também pesquisadores para cá, seria até muito mais barato, né? Se trazer o cara para cá, a gente não ia ter a questão cultural nossa de aprender lá as coisas, né? Porque quando
Quando você vai para fora, a internacionalização não é só a parte científica, a parte cultural, ela é muito forte, né? Você volta para cá enxergando o seu país assim, de uma outra forma. Eu moraria em. Eu gostei de. Eu queria ficar. Poderia ficar mais em Oxford, mas eu sou apaixonado por meu país também. Mas eu queria que meu país funcionasse as coisas como algumas coisas lá funcionam. Né? E isso não necessariamente precisa de dinheiro. Precisa de boa vontade de fazer, de. Enfim, a corrupção é o nosso câncer no Brasil, né? E. Isso dá um sentimento assim de, pô, a gente tem tanto potencial para fazer, nós somos vistos por eles, então quem está escutando isso também, a gente trabalha muito bem, eles gostam dos alunos do Brasil. Em geral, pode ter um ou outro lá que foi fez uma cagada lá e tal, mas em geral, a gente trabalha pareado lá com os chineses, que é igual a máquina de trabalhar, a gente trabalha muito bem lá com eles. Todos os brasileiros que estão lá são bem quistos lá, né? Então, ou seja, a gente pode fazer coisas muito legais aqui também. Falta enxergar que, como eu falei, pesquisa não é gasto, é investimento. Né? É uma dúvida minha aqui, que eu, na sua fala me lembrei disso. O jeitinho brasileiro, a forma de conseguir contornar problemas com soluções criativas, foi uma característica que a galera de fora percebe nos laboratórios? Eu já vi alguns palestrantes comentarem sobre isso no chat privado, que algumas sacadas, por a gente ter menos recursos, a gente consegue fazer mais coisa quando tem muito mais recurso. Sim, não, acho que é assim. Uma coisa é fato é o seguinte: o Rafael perguntou, também não é nada fácil. A formação, por exemplo, quando você chega em um laboratório grande, eu fiquei uma semana fazendo experimento de RUEX, de fazer para medir área de eletrodo. Eu olhei assim e falei, pô, vou ter que fazer isso, cara. Aí ele falou, não, aqui é uma rotina para fazer, todo mundo tem que fazer. Mas na verdade, assim, depois. Eu não sei se é uma desconfiança da sua formação do Brasil, mas depois eu não percebi se todos realmente fizeram. Ah, o cara veio da Europa, veio da Alemanha, veio de uma outra universidade, ele não precisa fazer, porque ele sabe fazer isso. Agora, os outros vão fazer. É como se fosse um padrão. Você consegue medir a área do eletrodo? Fazer um experimento de voltametria? Consigo. Tem que bater, tem que dar 99%. Enquanto isso, você não para. Uma semana de quase testando se você sabe fazer uma coisa. Então, aí, nessa questão, assim, ó, eles gostam desse. Você jogo de cintura para resolver as coisas, mas também ao mesmo tempo, em alguns casos, começa assim, você tem que provar toda hora que você está, por exemplo, você tem uma ideia, mas eu tive uma ideia, prova que funciona, prova isso, prova. Então, algumas vezes você é testado, né? Foi o caso aconteceu, não sei se acontece com todos, né? Obrigado pela resposta. Não tinha pensado nesse segundo lado, que como a gente não tem menos equipamentos, a gente pode não saber usar todos que eles têm, mas. Agora, uma pergunta novamente da Renata. Recentemente soube que é normal alunos estrangeiros trabalharem dentro da universidade. Isso é comum também em Oxford? Por exemplo, se você tiver uma bolsa, você não pode ter renda, né? Agora, se você não tiver uma bolsa, você pode estar trabalhando dentro da universidade. Em Oxford, em específico, eu não sei se tem, por exemplo, se você pode, hoje, por exemplo, igual eu mostrei uma foto aqui, um deles está lá ainda, né? Chama tá, Homero, né? Ele faz doutorado, ele colocou que ele é tutor para mim, ele está conversando com ele hoje, ele é tutor de 3 alunos, ele é doutorando e tutor. Provavelmente ele está ganhando alguma bolsa, vou até, depois eu falo com você, Renato, se ele tem alguma, mas provavelmente está ganhando, né, esse recurso. Então, tem jeito sim, eu acho que de ter trabalho. Você pode dar, por exemplo, se você for contratado com pós-doutorado dele, você pode virar um professor, dar lectures lá, né, aí você ganha também. Mas aí já tem que estar num, por exemplo, já está nesse. Para você dar lecture lá, acho que já tem que estar num patamar maior, mas é possível. Sem mais perguntas por enquanto, então temos 2, 4 minutinhos ainda. Aproveita a oportunidade, galera.
Lembrando que o certificado vai ficar disponível para vocês conseguirem preencher até as 6 horas de hoje. Então você ainda tem meia hora para conseguir preencher o certificado. Batemos os recordes com você, Alan, hoje. Tivemos 70, 71 ouvintes simultâneos nessa palestra de agora. E o Um certificado. auditório cheio. É um auditório cheio, exatamente. E já tivemos 75, 45 solicitações de certificados. Então, pelo menos 45 pessoas estavam aqui com a gente. Ah, Certas. bacana. E 71 solicitações simultâneas é o número de pessoas que conseguem assistir ao vivo mesmo. Agora, vou pegar uma dica aí do Felipe, pedindo uma dica, no caso. Acho que é um sua, dê sua melhor dica para os alunos aproveitarem o tempo de quarentena em casa. Vamos lá, né? Bom, vamos falar de internacionalização, né? Imaginando, Felipe, que as coisas vão voltar ao normal. Pô, é um bom momento de fazer esse planejamento, né? De fazer leituras, buscar, tipo, ah, eu tenho vontade, como eu falei, o que você tem vontade? Você quer ir para uma universidade? Quer ir para os Estados Unidos? Para Harvard? Quer ir para... Por que não, né? Por que não posso ir para lá? Então, vou procurar os pesquisadores no site de lá. Né, quero trabalhar com um cara tal. Quem sabe já planejar, começar a ler os trabalhos desse pesquisador, selecionar os trabalhos, fazer uma leitura cuidadosa, né, do que ele fez, ter umas ideias em cima do trabalho dele, né? Pô, esse cara fez isso, mas se eu fizer isso daqui, quem sabe? Porque assim, a ideia, quando eu não li os 1.500 artigos do Compton, né? Não ia dar tempo de ler aquilo tudo. Eu li os artigos que estava mais de uma área que eu queria ir. Falei, ó, eu quero fazer isso daqui. Aí eu falei, eu posso ajudar nisso. Ó, se eu fizer isso aqui, fizer uma técnica que eu aplicava aqui, na técnica que é nova aí. Ele falou assim, olha, legal, me explica direito. Mas me tomou, igual eu te falei, 2 meses de conversa. No final ele falou assim, ah, eu acho que é melhor você fazer outra coisa aqui e... A minha ideia inicial nem foi aceita, foi uma outra ideia. Então, esse trâmite ele demora. Então, por que que você já, voltando para o objetivo da palestra, aproveitar a quarentena, então, pensar na sua internacionalização no futuro e já começar a ler, buscar os pesquisadores que você deseja trabalhar e começar a ler os trabalhos dele? Talvez você vai aprender tanta coisa que vai trazer para a sua pesquisa do seu laboratório, do dia a dia, e no futuro você pode trabalhar com esse cara, né? Valeu pela resposta e vou tentar seguir essa dica. Só um complemento da pergunta da Renata. Ela perguntou se é comum você encontrar, se via pelo menos, pessoas trabalhando como professores de idiomas, estrangeiros, no caso, trabalhando como professores de idiomas em Oxford, você, no caso, ensinar português. Se era comum esse tipo de profissão, como música? Sim, tem pessoas que davam aula de português lá, que o pessoal se interessa. Se você tem um bom inglês, você já consegue dar aula para pessoas que querem aprender português, né? Depois a Renata, se ela tiver fala, ela pode mandar e-mail, entre em contato com os amigos que estão lá, né? E ficaram lá, né? E eles podem passar mais detalhes assim desse tipo de serviço. Como eu tinha bolsa, eu não busquei o trabalho que não podia, né, também, né? Eu também não era o meu interesse, era focar na pesquisa. Então, a galera que estava lá, por exemplo, um caso, por exemplo, não cheguei a comentar, ele queria ir para Oxford, não conseguiu bolsa nenhuma. Ele pediu uma doação no Facebook e conseguiu pagar o doutorado dele 1 ano. E foi. É um dos amigos que fez lá. Ele foi. Ficou lá fazendo o doutorado de 1 ano, mas aí o dinheiro acabou. Voltou e agora conseguiu ir de novo. Então, quando o cara quer, não tem limites, né? E o cara é muito bom, formou no ITA, né? Então, ele conseguiu a bolsa. Olha que o Brasil, às vezes, não tem bolsa para todos, né? Para aquele NI. Então, você quer ir, objetivo, meta para ir para algum lugar, nada vai te impedir, né? Ele é um exemplo disso, está lá terminando. Eu não sei se ele conseguiu uma nova doação, uma nova bolsa, perguntar para ele. Mas, com certeza, dá para trabalhar lá também, Renato. Agora. Né, como que é feito o processo. Tem Então, que... encerramos as dúvidas, galera. Todas que foram feitas antes das 5h30. Eu vou pedir para o professor responder, passar um pouquinho do tempo limite, mas novas dúvidas não são respondidas agora. E comentários e dúvidas posteriores,
Eu vou encaminhar essas perguntas por e-mail para o professor Wallace. Então, essa é uma pergunta do Christian. É possível acumular bolsas? Acho que não, mas. Não, acho que da forma alguma, eu acho. É. Que, por exemplo, quando você assina um termo que você está com a bolsa, se você ganhar duas, você vai ter que optar pela maior, né? Aí você tem que liberar outra, né? Porque não faz sentido, vamos pensar assim, acho que a gente também tem que ter uma consciência, principalmente agora. Lógico que é mérito seu também, ah, consegui ganhar as duas bolsas, mas quantas, não poderia ir um outro pesquisador, se você abrir mão de uma bolsa, e mais dois pesquisadores poderiam estar lá, dois alunos, né? Então, o aluno também tem que ter sempre essa ideia, né? Laboratórios no dia a dia, o aluno está trabalhando no laboratório e trabalha lá fora, mas no escondido, ele tem que pensar que talvez, pô, eu não preciso tanto, poderia estar tirando a bolsa de alguém, né? A penúltima pergunta de hoje: a infraestrutura para desenvolvimento de pesquisa é bem diferenciada comparando-se ao Brasil? Ah, bacana a pergunta, Janaína. Não tive tempo de mostrar umas fotos do laboratório. Você tem uma ideia, quem é da eletroquímica, eu fiz meu doutorado, eu dividi um equipamento, um potenciostato, com quatro alunos. Aqui hoje, eu tenho quatro potenciostatos para cinco, acho quatro ou cinco, tenho mais um pequenininho, cinco potenciostatos. É, cinco potenciostatos para 13 alunos. Lá, cada aluno tem um potenciostato. Aluno tem o equipamento, ele tem 30 potenciostatos, não, desculpa, 20, porque 10 é da parte teórica. Ele tem 20 potenciostatos, ele só aceita um aluno quando um vai embora. Aí põe, o cara tem, você tem uma bancada, tem um potenciostato, então esse é um item. Segunda questão, você só tem, você precisa comprar as coisas, isso é todo, no Brasil, você comprar um reagente demora até você chegar o reagente aqui, que normalmente a gente não sintetiza nada aqui, né? Quase nada, quase nada. Mas demora uns 2 meses. Como as coisas são feitas lá, por exemplo, a Sigma Aldrich tem parceria com a própria Oxford, né? E você compra 3 dias o reagente transformado, 3 dias. E aí o Compton, na época, brincou comigo assim, ele fez questão de brincar. E aí? Tá igualzinho lá no Brasil ou não? Já chegou, né? Comprei. 3 dias estava na minha mão. Imagina o seguinte, ó, surgiu uma droga nova. Olha o atraso que a gente está de pesquisa. Surgiu uma droga nova. Eu vou, peço, a droga já está, eu peço a Sigma para sintetizar a droga. Ela, tá? Aí ela, se ela vai lá e começa a sintetizar. No Brasil, se isso for começar a aparecer aqui, vai demorar quase um ano para chegar aqui. Lá já chega rapidinho, né? Aí eles publicam na nossa frente. E, na verdade, não é nem questão só de publicar, né? Eles desenvolvem o produto na nossa frente. Então, bem diferente mesmo. Porque, nossa, tipo, como a Reta falou, um potenciostato para cada pessoa é tipo, caraca, que sonho. Vamos aqui. A última pergunta do dia: quanto tempo é necessário se começar a se planejar antes, Wallace, para fazer um pós-doc fora? Oi, Neuma. Ela conhece a Neuma, veio, foi cria aqui, não do meu laboratório, mas do lado. Ela fez mestrado aqui com a gente, ela está na UFMG, se não me engano. Bom, Neuma, eu acho que esse tempo, né, para fazer um pós-doc é quando você entra no doutorado, você já tem que começar no pós-doc. E aí, como eu disse assim, eu hoje, se voltasse, pudesse, a gente sempre tivesse de volta para o futuro lá, eu ia entrar no doutorado com o foco seguinte: eu vou fazer um sanduíche. Ou seja, eu tenho que sair. Hoje é fundamental. Então, para um aluno no pós-doc, é fazer isso. Agora, quem já está no caso dela, eu quero ir para fora. Então, é amanhã, aproveitar a quarentena, como eu falei, começar a programar esse pós-doc fora. Né? E agora, o tempo hábil, aí vamos botar o tempo hábil. Você vai precisar, pelo menos, as coisas. Acabou a Covid. A troca de e-mail com o seu supervisor pode durar com o primeiro e-mail, você pode conseguir um aceite dele, como pode ser no meu caso. Um mês e meio, quase. De e-mail para lá, e-mail para cá, e-mail para lá, ou seja, aí você conseguiu o aceite. Depois do aceite, você vai ter que submeter o projeto para ganhar a bolsa. E aí, ou seja, vai ter que ser uma programação no mínimo aí de uns 6 meses. No mínimo, no mínimo.
Então, Alan, novamente, muito obrigado por ter cedido esse tempo seu para falar com a gente. Mais de 70 pessoas aqui ao vivo com você. E esse conteúdo vai ficar gravado para pessoas futuramente verem ele, tirarem dúvidas e tudo mais. Então, se você está vendo a gravação, qualquer comentário deixado aí, a gente passa o comentário para o professor via e-mail e respondemos a sua pergunta no YouTube mesmo. Então, a gente sempre tenta trazer um conteúdo gratuito de qualidade, como o Laboratório de Pesquisa da UF, que é uma universidade federal gratuita. Cara, obrigado pela sua colaboração, por estar aqui com a gente. Espero muitas colaborações ainda. E precisando da gente, quiser um espaço novamente, é seu. Outra apresentação, é só marcar. O espaço é seu. Beleza. Obrigadão, cara. Um abraço, Guilherme. Até mais para todos aí. Com Valeu, Deus. gente. Até.